Prestando seus pranamas, suas reverências a seus mestres espirituais. Então nós ouvimos sobre a vida transcendental de Bhakti Rakshasa Sridhara Goswami Maharaj. Hoje um dia muito puro, porque se nós ouvirmos o Katha sobre Guru Vaishnavas, isso é o melhor. Ouvir sobre a vida de Deus é auspicioso, mas ainda mais auspicioso é ouvir o Katha dos devotos do Senhor. Por quê? Porque o próprio Deus está dizendo: eu estou sob o controle de meus devotos. Eu vivo sob o controle de meus devotos. E a auspiciosidade vem se vocês ouvirem sobre meu Katha, mas mais auspicioso se nós ouvirmos sobre meus devotos. Por quê? Porque os devotos, o próprio Deus não está praticando a vida espiritual, mas os devotos estão. E eles ensinam a todos. Deus não está praticando, mas os devotos estão. Na Gita é dito. Krishna aparece como Goro Asundar. Aí sim ele nos ensina. Então, se você não pregar, praticar, você não pode pregar. Há um provérbio que se não vai funcionar se você falar o Katha sem ter nenhuma realização. Se você tiver a realização, aí você vai poder praticar apropriadamente. Os devotos do Senhor pessoalmente praticam, então eles estabelecem um bom comportamento e ensinam a todos. Neste mundo, há muitas pessoas que tentam pregar, mas aqueles que vêm
e que praticam por si só e praticam, aí sim nós vamos poder nos lembrar dessas personalidades. A perspectiva material e a transcendental. Por isso, na vida transcendental e espiritual, isso acontece da mesma maneira nos dias de aparecimento e desaparecimento. Por quê? Porque é o caminho do amor. Então, hoje é um dia muito auspicioso. É o dia do aparecimento de Rakshakshri Goswami Maharaj. Por sua misericórdia, definitivamente nós iremos obter Bhakti. Na minha vida, quando eu fui a primeira vez na Devadananda Gaudiya Matha, havia um orador, era o aparecimento de Gaurasundara, e eu tinha saído para pegar doações, e todos os brahmacharis e sannyasis tinham saído. Apenas um brahmachari estava lá e ele estava falando. Tem um provérbio em Bengali que fala que ninguém está ouvindo direito. Se o orador não chega no horário, os devotos ficam tristes. O meu tio Madhusudana Maharaj estava no templo e ele me perguntou como eu estava. Há muitas responsabilidades no templo. Ele assumia muitas responsabilidades. E eu vi, ele cozinhava. E eu vi com meus próprios olhos como ele servia. Naquela época, antes de tomar iniciação, era necessário aprender a cozinhar. Na Devananda Gaudiya Matha, haviam regras muito estritas. Se um não devoto então nesse tempo por 3 dias eu não comi nada. O inglês saiu do ar aqui, eu estou esperando para voltar. Então, naquele tempo, na Devananda Gaudiya Matha, haviam essas regras muito, muito estritas. Antes, você não podia entrar na cozinha se você não tivesse iniciação. Você não podia nem botar o pé na cozinha.
precisava ter a iniciação completa, Harinama e Niksha, para poder entrar na cozinha. Então, o meu tio, Madhusudana Maharaj, então não é que você precisava aprender a cozinhar antes da iniciação, você precisava ter iniciação antes de aprender a cozinhar. Então não estava tendo. Então o templo estava vazio onde eu estava e não estava tendo Harikata apropriadamente. Se não tiver Harikata, o Brahmachari fica triste, isso é verdade. E a mente fica perturbada. Dor de cabeças vem. Mas se falar muito kata também, às vezes também vem dor de cabeça. Se você não fala Harikata, vem dor de cabeça. Se você fala, também vem. Isso é verdade. Então eu perguntei a meu tio, o que fazer? Não está tendo Harikata? Ele falou, aí ele me disse, ah, a Sarasvati Gaudiya Matha, você pode ir até lá. Então, naquela manhã, ele foi até lá tomar o dasha de Bhaktisiddhara Goswami Maharaj. Então, naquele tempo, Srila Narayana Goswami Maharaj, todos tinham saído para pregar. Então, eu fui até a Sarasvati Gaudiya Matha. Então, eu vi Bhakti Rakshakshridhara Goswami Maharaj. Ele estava explicando o Harikata de maneira muito bela. E muitos discípulos ocidentais estavam sentados e o rodeavam. Ele estava fazendo uma pregação muito bela, eu pude ver. Há um esloka que eu me lembro que ele estava falando do Bhakti Rasamrita Sindhu. Neste esloka, era explicado que qual é a definição desse esloka? Ele estava explicando muito detalhadamente. Ainda que eu não pudesse entender apropriadamente, eu estava adorando aquele Harikata. Mãe Yashoda estava castigando Krishna. E Mustique estava fazendo o quê? Charan e Mustique estavam lutando com Krishna. E Krishna ficou feliz. Mas quando Mãe Yashoda mastigou Krishna, ele não estava feliz. E ouvindo isso, eu fiquei muito feliz. Esse foi o primeiro Harikata que eu ouvi na Gaudiya Matha. Foi de Bhakti Rakshakshi Goswami Maharaj. Ele tinha um tempo separado para perguntas e respostas e os seus discípulos poderiam fazer perguntas. Ele respondia as perguntas de seus discípulos. E o seu Kirtana entrava no coração de todos. Se você não entender o Harikata, eu posso dizer por mim mesmo, cedo de manhã, de 5 às 4 da manhã, ele costumava falar Harikata. Eu não entendi o Harikata, mas eu ia para ouvir o Kirtana de Goraman. Eu não conseguia atender o Harikata apropriadamente. Estou falando para vocês, Kanubilas, a filosofia era muito profunda.
Nem tudo a gente vai conseguir entender no começo, é muito complexo. Mas se for ouvir 10 vezes e ler 10 vezes, aí então você vai compreender que essas definições são muito elevadas. Mas eu estava ávido por ouvir o Kirtana estático dele, porque ele sempre cantava o número Goura, Goura, Goura. Então todos davam pranamas e eu também fazia meus pranamas. E ele também me dava bênçãos. E aí, ele, sorriso doce entrava no meu coração, e ele amava seus discípulos tanto, e ele também me dava muito amor e afeição. Todo dia eu ia lá ouvir aquele katha. Todo dia eu costumava ir lá e ouvir o harikatha dele. Srila Gurudev Srila Narayana Goswami Maharaj, eu fui ter o darshana dele depois. E aí? E então eu encontrei Srila Gurudev Srila Vamana Goswami Maharaj. Então eu desenvolvi amor e afeição por eles. E ele costumava a fazer brincadeiras comigo, Bhakti Rakshak Goswami Maharaj, e perguntava: você mora num templo? E ele falava assim: e aí ele convidou ele para ficar no templo dele. E aí ele falou: fica aqui comigo. E ele falou: não, não. Com uma linguagem simples, eu dizia: eu não vou ficar aqui não, porque o meu tio está no outro templo. Então, para que, que eu vou ficar aqui? Meu tio está lá no outro templo. E aí ele falou: ah, não tem problema. Ele ri, falava: onde você se sentir bem, você fica. Naquele momento, eu não podia entender as suas glórias. Mas agora, eu me lembro de como ele tinha amor e afeição por mim. Talvez eu tenha feito uma parada, mas de qualquer maneira, eu costumava estudar as escrituras dele, ouvir Harikatha, era tão bom. Nós podemos ouvir do Guru Nista que ele tinha e do Bhajana que ele teve. Ai, Guru Deva está falando: vocês estão pedindo para eu acabar, eu mal comecei, eu só fiz uma introdução do katha, me deixa falar. A gente tem que falar o Harikatha apropriadamente, não simplesmente começar e acabar. Então, de manhã, ele costumava acordar. E ele recitava o Guru Astakam de Vishana Chakravastakra. Então, ele falava os Bhakti Shastras. A gente fazia o Kirtana Sujanabhuta. Glorificação de Prabhupada. Ele mesmo cantava esse Kirtana de maneira estática. Em todos os templos Gaudias, esse templo é esse Kirtana efeito. Guru Nista, Guru Bhakti é a espinha dorsal de nossa vida espiritual. E isso foi estabelecido por Bhakti Rakshasridhara Goswami Maharaj. Bhakti Pragyana Goswami Maharaj tomou sannyasi de quem? Ele recebeu sannyasi de quem, Bhakti Pragyana Goswami Maharaj? Ele tomou de Bhakti Rakshaka Goswami Maharaj. Ele lhe deu sannyasi apropriadamente. Ele não era uma pessoa ordinária. Por meio da misericórdia do Guru, sem misericórdia do Guru, não é possível adentrar na vida espiritual. Então, por favor, me deem misericórdia de que, vida após vida, eu possa servir Guru e Vaishnavas.